Bom dia, pessoal. Fazendo um vídeo aqui pro amigo nosso Miguel, pra ouvir o barulho dela que ela faz quando dá partida. Não sei se vai fazer agora, tá? Porque não é sempre. Vamos ver. Pronto. Você ouviu o barulho? Ela parece que dá uma falhada na partida, mas isso toda Honda Lead que eu conheço faz isso, tá? Isso é normal. Você leva na Honda, eles mexe, para o barulho durante uma semana e depois volta. É normal. Beleza? Espero ter ajudado. Abraço, Miguel.